Vixe, oi, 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 oi. Oi, teste. Oi, oi, oi. Oi, oi. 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 Oi, oi, chegou bem? Deixa eu tirar, aí, tirei o ganho um pouco. Oi, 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 aí, assim? Oi, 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 tô falando longe, ó. Oi, tudo bem? Oi, estou falando, microfone. Oi. Oi, hã? Alô, meus amigos do esporte, estamos diretamente do estádio Olim Barreto fazendo o programa do esporte hoje, nesse sabadão especial, véspera do jogo do Campeonato Paranaense da Primeira Divisão. Oi, oi. E esse aqui, Fontana? Oi.
Oi. Contando. Oi, Fontana. Tudo bem? Oi, Fontana. Hã? Oi. Oi, Fontana. Tudo bem? Oi. Baixo. Oi. Alô? Oi. Oi. Ah, tô no máximo da mesa aqui. Deixa eu trocar de carro pra você. Vê aí. Oi. Oi. Aí, tá bom, tá acordado. Oi. Tá faltando. Tá, mas peraí. Oi. Tá funcionando? Oi. Chegou. Agora o outro. Oi. Beleza. Oi. Chegou esse? Tá, segura aqui. Oi. Eu vou usar lapela, dois lapela, tá? Ô Fontana. Que horas são? Hã? Você tá a tela limpa agora, Fontana. Fontana? Tá conectado, Fontana. Aí, chegou? Tá pro estádio, né? José, dá um grau em mim aqui. Beleza. Traz. Você chegou, filé. Fica, viu? Onde é que a menina do dia pra ficar? Não, vê o áudio agora. Vou desligar o telefone, pega o radinho aí e põe o fone. Tô com o radinho já. Viu, vem aqui. Pega aqui, um quadro bonito, ó. Pois é, ajuda ele, ela aí, mais certo. Fica, pega o Ademir meio aqui embaixo, pra nós não fazer esse estourar íris, ó, tá vendo? Isso. É, fica ali, eu fico mostrando o estádio. Fica ali, né? Ele tem que regular a altura. Pois é, você vai usar o tapete pra deixar nos caras? Eu tô na loja, mandou montar lá pra mostrar o estádio, pô? Não.
A minha mulher mostra o estágio, você fica comigo. Oh, meu Deus. É mais experiente. É mais experiente. Então deixa, fica aqui, é. Eu já tenho 50 anos de estágio. 50 é minha idade, eu tenho 30 anos. Deixa eu ver aqui. Demir, e a Libra? Será que nós vamos precisar para a semana que vem, Demir? Uma tapadeirinha, só para a menina da Libra. Só para hoje. Hã? Só para hoje. Manda a prefeitura fazer. Que prefeitura, mas porque nós somos longe daqui. Onde você trabalha. Trabalho fazer não. Uma tapadeirinha. Pedi pro Juninho. Nem fala. Seu Juninho tem mais casa, Juninho. É, sim. Só sabe pedir favor pra ele. O Juninho responde a vida aqui. Lá, ó, que. Disse que tá sem rádio. Aqui tá ligado, né, com o Fontana? Tô ligado. Tem que apertar aqui? Porque, não, manda ele. Deixa eu mandar ele falar lá. Tem que falar lá. Desce o HD lá pro Fontana, pelo menos. É isso que ele pediu, né? Desce o HD lá. Eu já mandei ele. Tô ouvindo. Tô. Cadê o HD? O HD pra me levar lá do comercial. O HD. O quê? Não, tá. Eu tô... Não, eu tô sem, só tenho, só tô sem o microfone ainda. Onde tá? Tá, tá muito escuro a imagem, Zé. Desce o HD ali pra mim, pega o HD ali pra mim. É. Oscarvinho tá sincronizado com você, Fontana? Viu? Onde é que escurece aqui, essa aqui? Aí eu não sei. Aí, é eles, tem que ser manual, né? Tem que ver aí. Pera aí, esse cabo aqui. Leva lá pra ele? Leva lá pra ele. É que eu não apareci, né? Zé, eu não posso chegar, vou ter que vir, deixa eu ver. Aí, nossa, aí. Minha mulher jogou em cima do cabo ali. Vixe, Maria. Nossa, mãe de Deus. Ô Fontana, você tá me ouvindo bem? Tá bem a lapela? Vou aqui eu. Deixa eu ver aqui. E aí, ó, Zé, pode me mandar atrás aí, porque o meu microfone fica aqui, ó. Não. O áudio? Eu não sei que era essa câmera. Não tem? Tem eles sim, manual. Aonde que é isso? Não tem botão? A chavinha, basta pra manual aí. Aqui? É, pera aí. Você sabe? Essa daqui, ó. Aí, ó. IA aí, ó. Manual, IA. Aí. Põe pra... Ah, aí. Aqui que é eles? Tá no limite. Tá escuro. Tá muito sol. É foda. É, tá no limite. Oi, Fontana. Amor, fala aqui pra mim. Viu? Fala pros caras virem aqui pra mim. Estão lá? Então manda o jogador vir aqui. Ô, Dieguinho. Fala pros meninos. Viu? Ô, Dieguinho. Você é que tem a camisa do clube nova lá pra vir? Você falar, os outros aqui. Eu preciso de jogador agora. Vê com o índio, quem que ele quer que venha? Fontana sumiu de nós. Sumiu de nós? Fala pro Fontana falar. Amor, vem aqui. Vou fazer teste de áudio. Tô muito escuro? Se você ficasse aqui, o apresentador não dá? Eu ficava embaixo?
ali virada para lá, você traz aquela para cá. Leva ela mais para lá, Zé, se quiser, também, né? Você cuida aqui? Cuida que eu vou lá. Fontana? Eu tô descabelado. Fala pro, fala pro Douglas. Não, mas eu já vou tirar. Eu tô comendo. Ah, está almoçando. E o jogador? Sem camisa. Sem camisa, sem uniforme, né? Não, mas aqui vai ficar. Como é que os caras vão vir aqui? Mais pra cá, vamos fazer aqui, ó. Leva essa câmera pra lá, Tata. Muito pode? Vai mais pra lá. Põe ela pra. Aí, alinha ela no campo. Pra ficar mexendo com o campo. E essa aqui tá funcionando? Ô Fontana, você tá me ouvindo? Hein, Fontana? Eu já tô indo lá, já tô indo lá. Viu, você não tá ouvindo ele no rádio? Eu não tô ouvindo porra nenhuma, tô falando. Não, tá no canal 1. Que canal que é? É um mesmo. É um mesmo. Aí, ó. Ué, por quê? Pluga de novo. Oi, Fontana. Tá me ouvindo? Não, o fone não tá, pera aí. Oi. Você não tá ouvindo? Como é que eu tô ouvindo você? Agora eu tô ouvindo, fala, Fontana. Oi? Tá ouvindo agora, né? Tá falhando. Então tem que trocar esse rádio. Eu não tô te escutando, Fontana. Poxa, o som é meu. Ele não tá te ouvindo. Fala pro Douglasinho aqui, mano. Pra abrir o programa. Não, mas ele vim pra abrir o programa comigo. Poxa, eu tô fazendo isso aqui pro clube. Abre pro capatinho. Mas eu não sei como foi. Pô, filho, dá tudo certo, filho. Quando ele fica em mais no estádio, Júlio, ele já mandou largar a ficação no estádio. Mas e eu aqui? Pois é, você aqui que coisa no estádio. Mas qualquer coisa, eu venho ajudar. Pode. Sabe por quê? Eu vou ser sincero, ele chamou agora na hora, se ele tivesse falado, eu ia ver tudo isso antes da Libra. Não, mas eu ia falar. Tá bom. Fontana. Tocou outro rádio. Hã? A câmera não tá em mim. Câmera. Hã? Desligou, põe pra gravar. Agora vai ter que configurar aqui de novo, cara. Traz a câmera pra mim, então. Traz a câmera pra mim. Só a câmera, Fontana. Não, não acabou, não. Tem outro pequenininho lá. Vem aqui, abrir o programa. Vem aqui, presidente. Ô, Fontana. Tá certo agora ela? Tá certo ou não? Vem aqui, gente. Pronto. Beleza? Vai lá. Nós. Agora você vai. Tá certo aí ou. Não, você é de mim aqui. Olá, tudo bem? Entra em mim aqui, ó.
Tá a pasta hoje? Matérias. Vê o que que tem e vai falando pra mim. Tchão! Tô escuro, amor? Tô muito escuro? Eu tô muito escuro? Põe por baixo esse lapela. Tchau, pra ficar perto do coisa aqui, vamos ver se vai pegar. Ô Fontana. Vai falar o Rogério. Fala, Rogério. Olá, tudo bem? Beleza? Não dá pra clarear, não dá, a minha lente não clareia, era pra ter outra máquina. Ao menos que a gente vire pra lá, né? Caso do sol. Você vê como você vai organizar aí também. Desce ali a câmera, amor, então. Desce a câmera. Desce a câmera ali. É, vai ter que virar, Zé. O problema que... Aí, vira em mim. Hã? Então, mas aqui para abrir o programa, que tá muito feio o fundo lá, seu Fontana. Hã? Então, mas Zé, pega aquela câmera lá, a outra, Zé. Daí, por favor. Ele não quer tá, traz aqui, essa aqui, eu vou ficar com o estádio, sem o estádio ou no estádio? Tá claro? Tá claro aí? Tá ruim, Fontana, a imagem? Traz ela mais. Não, eu não posso, não consigo mais por causa do microfone. Pera aí. Vai entrar? Bruno Peruca? Hã? Vira aqui você pra mim. Rogério, vem pra cá você. Pera aí. Uma chavinha aí. Uma outra. Aí. E aí? Fontana? Melhorou? Ah, tá removido o vídeo, né? Aquele link que você me mandou ontem, né? Ó, Miguel, ah, não, Miguel, vem comigo, ó. Quem tiver, a gente vira, faz 2 anos. Eu até mandei uma mensagem lá pra você. Aí, meu amor, vai lá, ó. Leva o cama pra lá. Aí, mostra. Aham. Uhum. Ó, põe o campo de fundo, você, amor. Vira pra lá, põe o campo de fundo. Então o Miguel usa eu aqui. A minha mulher vai aparecer, Fontana? Não entendi o que você falou. Vem. Agora vem pra cá, você. Amor, sobe, pega a câmera e sobe lá em cima. Pra baixo ou no mesmo? Daí você sai do ângulo, você vai pra baixo. Miguel, agora é com você, tá? Deixa a minha mulher subir lá pra cima. Pode ir, pode ir, amor, lá. Pega você de cima pra baixo. É ao vivo, meu. Daí, Marcão. Ao vivo no Sport? Miguel, tá ali? Tô nos dois. Na hora que você falar pra mim falar, eu vou embora. Você achou o pacato aí? Viu? Sobe o mão de grau, por favor. Vem, Rogério, aqui pertinho. Do ladinho, ele tá certinho. E a caixa? Acho que tá. Não tô todo rebocado aqui, não? Tô bonitão aí, ô Fontana? Não, tá. Agora pra rir, segura. Aí, tem que puxar a máscara, não? Vamos entrando. Acho que não. Não precisa, não. Estamos testados. Ah, é, vai chegar a camiseta. Estamos testando. Lógico. A maior alegria que tem que é zero. Né, Caio? Daí, Guigo, ontem tomou um banho de... Deixa estourar isso, mostra verdinho. Vai. Não, depois o Rogério entra. Desce lá que eu faço a abertura. Tá bom. O Rogério saiu de cena, só eu. Tá bom. É o esporte, é ao vivo? É o esporte, é ao vivo? É ao vivo. Pera aí, tira o microfone. Mas o cabo não vem, eu sei que tem que vir, Zé. Quem sabe faz ao vivo, galera. Alô, você, meus amigos do programa do esporte, sejam bem-vindos. Meu amigo Narciso do Prado, meu amigo aí, o Escavinho, o Fontana, estamos aqui ao vivo, direto do Estádio Olímpio Barreto, contagem regressiva. Amanhã, por volta disso aqui, o coração está batendo mais forte, que está chegando aí o jogo.
a primeira partida do Apucarana Esportes no Campeonato Paranaense da Divisão de Acesso. E olha, o trabalho foi muito grande aqui no estádio. É, parabenizar o pessoal que trabalhou, ficou lindo o estádio aqui da cidade de Apucarana, né? O vermelho, preto e branco aqui no estádio. O estádio está pronto, Oscar Del Fontan deve estar mostrando talvez aí um pouquinho das imagens para vocês aí do estádio Olímpio Barreto. É, a gente está aqui ao vivo, um programa todo especial para você. E a gente vai trazer muita coisa aqui. O presidente está aqui do meu lado, está a diretoria, está os jogadores, está todo mundo aí ansioso para começar, é claro, esse campeonato. E a gente vai dar parabéns aí a toda a estrutura que foi montada para a gente estar também amanhã levando o jogo no portal do clube. Gente, do meu lado tem aí as pessoas que fazem o clube acontecer. E você vai ficar ligado aí, pode mandar uma mensagem para mim no WhatsApp, que daqui a pouco eu vou dar um alô. E a gente vai estar sorteando uma camisa do Dragão do Norte. É uma pena que a gente não pode estar vocês aqui dentro do estádio, que seria legal pra caramba, né? Esse estádio bonito e aí também o torcedor. Mas a gente, vocês aí com a torcida, você que gosta do time do Apucarana Esporte, do time do Tricolor, gosta do time, você vai estar comparando aí, vivendo essas emoções dentro do aqui do estádio. Na segunda-feira à noite a gente está trazendo entrevista para vocês e hoje um programa todo especial. Do meu lado, está chegando aqui perto comigo, é o nosso amigo, parceiro, vice-presidente, vem especialmente, Rogério. Tudo bem, David? Tudo bem? Rogério aqui, só para falar aí para vocês. Eu e o Rogério estamos do lado aqui. Saiu agora o resultado do Covid-19. Todos os atletas do Carano Esportes, inclusive a diretoria que vão estar aqui junto para assistir, o Douglas, o Caio, o Carlão, o Tião que está ali assistindo a gente, todos. Graças a Deus. Tendo aí, no caso, seria. Seria aí todo mundo zerado. Nenhum jogador teve problema com o teste Covid-19. E é uma maratona de teste, gente. Esse teste foi feito 72 horas. Não é isso mesmo, Rogério? É depois, antes do jogo, mais 72 horas. Boa tarde, Rogério. Boa tarde, Ademir. Grande satisfação retornar aqui a Apucarana, no Paraná. Depois de um tempo, né? A Apucarana sobre uma excelente gestão do Douglas Rodrigues, o presidente. Eu, como vice, um pouco afastado, né, dado as atribulações diárias aí do trabalho em São Paulo, muito corrido, muitas viagens, mesmo com a pandemia trabalhamos bastante, né? Certo. E a questão dos testes do Covid, né, extremamente necessário, né, um plantel desse tamanho nosso, né, seguindo à risca todas as exigências, né, mais de 25 atletas, somados à diretoria da mais de 35 pessoas. Então, segurança em primeiro lugar, né? Saúde, seguindo as orientações primeiro lá do ordenamento Organização Mundial de Saúde, CBF, até a Federação Paulista de Futebol, né? E é com grande satisfação, o coração bate mais forte, como na sua abertura, né? Até mesmo porque, até arrepia falar, o ano passado nós ficamos em terceiro lugar. Isso. Quase subimos, né? E grande expectativa esse ano, né? E eu agradeço muito o meu retorno aqui ao programa O Esporte. Sabe que eu gosto muito de você, né, Demir? Eu, com certeza, eu gosto dessa equipe fantástica. Você, Vício, Douglas, presidente, o Tião tá ali, Marcão tá ali, né? O Fabinho tá gravando ali com a gente ali, né, Fabinho? Fabinho não gosta muito de falar, né, Rogério? Você, a gente já fala, o Douglas também adora falar. É verdade. E esse investimento que o clube fez em fazer, um investimento alto, você que tá junto com o Douglas, é um trabalho que é feito incansavelmente, né? Esse projeto não tinha o Covid no começo. Exato. Como que a diretoria fez para abraçar, para pegar aí mais esse problema, sem o torcedor ainda para ajudar dentro do estádio? É, eu costumo dizer que todo planejamento estratégico empresarial, dentro dele tem ali o planejamento financeiro, né? E tudo isso pode sofrer alterações, porque infortuitos aparecem, né? Em 2018, quando nós começamos com um grupo de empresários pequenos. Dado ao resultado de acesso, mais empresários chegaram, alguns empresários da cidade também nos apoiaram. E para 2020, esse time cresceu. Ainda a gente tem um grande espaço para crescer. Mas quando se cria um trabalho sólido, com uma estrutura sólida, as coisas começam a gerar uma reação positiva. Por mais que o resultado do acesso não veio ano passado, as pessoas passaram a confiar mais no nosso trabalho, de uma forma geral, de dentro para fora, sabe, Ademir? E isso começou a trazer bons resultados.
quando a gente começou a ver o surto da pandemia, né, que nós começamos a falar sobre esse surto em janeiro. Certo. No Brasil, eu lembro exatamente a data, foi dia 17 de março, eu estava indo trabalhar em João Pessoa, na Paraíba. Eu peguei bem quando a cidade fechou, o país decretou quase que, entre aspas, um lockdown, né? Teve aquela paralisação. Aí eu, o presidente e a diretoria, nós reavaliamos, nós não tínhamos noção ainda de tudo que ia acontecer e todo esse trabalho de absorver esse custo em relação aos testes foi compartilhado com o grupo que nos ajuda. Agora, mesmo assim é dolorido, né? Porque você veja bem, nós tivemos um acréscimo aí de quase 20% no nosso orçamento previsto. Agora tem um outro detalhe. Considerando que é um campeonato curto, de 43 dias, então o custo ele é imediato. Demorou, três diminuiu o que ajudou. Exatamente. Se você parar para analisar que dentro de um planejamento financeiro, nós fizemos um planejamento anual, nós trouxemos aí esse acréscimo dentro de 43 dias, ou seja, quase um 12avos aí de um ano. Então os parceiros, os empresários também nos ajudaram. Agora, fica aqui, se me permite, Ademir, falar com o telespectador do esporte, que assim, dois anos de trabalho com grandes expectativas para 2020, com vistas a 2021, nós temos espaço ainda para aquele que ama o clube, para aquele que gosta do futebol, que é apaixonado pelo futebol, sabendo que a pandemia, né, se Deus quiser, teremos uma vacina em breve, que as coisas vão progredir. Venha conhecer o nosso trabalho, as portas estão abertas, o presidente é super acessível, o presidente, na verdade, fica full time no clube, junto com a sua assessoria. Então, eu faço um convite, Ademir, aos empresários, venham conhecer o clube. Se bater, sentir no coração, né, aí deixa rolar. Tá certo, esse é o nosso vice-presidente Rogério. Todo mundo aí conhece o Douglas, né? O Douglas Rodrigues Lima tá ali junto com o Caio. Daqui a pouco ele vai falar um pouquinho aí. Tchão, tá ali, nosso braço direito. Cadê o Marcão aí? O Marcão tá ali. Ô, Marcão, tá aí o Fabinho, né? Todo mundo ali curtindo. Tem ali também os nossos jogadores chegando aqui agora para falar daqui a pouco. Aniversariante. Tomou um banho ontem, gente. Ele tomou um banho ontem de pó de arroz, né? Ovo. Foi de tudo, deram de tudo. Lá daqui a pouco ele vai falar com a gente aqui no programa do esporte. Ô, Fontana. Aí no estúdio aí tem uma pessoa que é da cidade de Apucarana, que foi contratada aí também, se você tá ok aqui para mim, a gente vai trazer o Pacatinho. O Pacato, ele é um jogador aí que jogou no Campeonato Paranaense, começou no Londrina, jogou no Apucarana, jogou nos gramados da cidade, jogou em todos os cantos e hoje foi, né, Rogério? Veio essa contratação também do Pacatinho, que é da cidade. Além do Pacatinho, nós temos aqui o Jabazinho, que é o filho do Jabá. Tem o Jabazinho, que é o filho do Jabá. Quem está jogando também, o nosso amigo o Vinícius Cacau, que é da cidade. Temos também, que está o Osíris, que se machucou, mas é o goleiro que está pegando experiência, o menino novo, que é da cidade de Apucarana. Então, eles valorizam a cidade, da região, né? Isso que é importante, né, Rogério? Exatamente. Porque, assim, nós estamos num estado extremamente competitivo. E as cidades interioranas, oeste, norte do Paraná, investem muito no futebol. E a gente tem que sair desse eixo só da capital, né? Sim. E como que a gente consegue fazer esse trabalho? Mais uma vez falo, de dentro para fora. Então, assim, por isso a oportunidade para os empresários locais fazer esse trabalho, né? Chegar até o clube. Isso que é bacana. E outra, talento, né? O talento se apresenta em campo, né, Ademir? Então, assim, chegou aqui, avaliação técnica, mostrou talento, obviamente o clube abraça, enxerga algo que talvez outras pessoas não enxergam. E, ó, eu vou falar bem sério para você. Eu fico com muita tristeza. Ô, Fontana, dá um corte lá no estádio agora, sem o Rogério, tá no estádio agora. Olha, vocês estão olhando aí, pode dar uma peixe fechadinha um pouquinho no gramado, ali na arquibancada, como que tá tudo preparado, tudo riscado, tudo pronto, né, para começar o jogo amanhã, a partir das 15h30, no nosso estádio Olímpio Barreto, né, todo ele vermelho, preto e branco, essa arquibancada. Isso é uma pena que nós não temos o nosso torcedor aqui, né, Nossa, Rogério? Meu Deus do céu, é assim, né? Infelizmente, porque a vibração e energia positiva emanada pela torcida faz diferença, sim. Faz diferença. Você vê o campeonato nosso brasileiro, Ademir, parece um campeonato, aquela coisa murcho, xoxa,
né? Aquela pressão da torcida, você, jogando pipoca, amendoim. Você primeiro é pro cara no esporte. Lá no São Paulo você é? Eu sou tricolor do Morumbi. Tá, sigo as raízes. Preno, né, Tião? Tá sofrendo o tricolor do Morumbi. Eita, meu, 4-2, viu? Eu sou o Marcão, não é, Marcão? Mas é aqui primeiro a Apucarana, né? Batendo forte, e o Palmeiras. O presidente do Apucarana Esporte, lógico que é Apucarana Esporte, né? Tem outro time aqui, ele não quer falar, não. Mas lá em São Paulo, o Douglas torce pro Palmeiras, eu sei. Ou é pro time lá da cidade dele, vizinho ali? Ih, rapaz, ele é Apucarana Esporte mesmo. Doente, né? Se você pisar no pé dele, ele grita do outro lado da Apucarana. Tá certo. Daí, Fontana, como é que é? Tem... Hã? Não, o Pacato deve estar na área de trabalho aí do coisa, do PC. Mas vamos fazer o seguinte, o Rogério despede. Maravilha. Obrigado, viu, Rogério? Porque daí eu vou entrar no intervalo, né, o pessoal lá do estúdio entrar no intervalo, e eu quero trazer o Marcão, quero trazer o Tendendo com você. Vou deixar um abraço aqui a todos de Apucarana, uma satisfação voltar no E-Esporte, e amanhã 15 para as 4 da tarde, Apucarana, e um desafio grande aí pela frente, hein, gente? Obrigado, Demir. Obrigado. Tá certo, obrigado. Ô, Fontana, vamos... Fontana. Aí, Oscarinho, você que no estúdio está aí, vamos... Vamos para o intervalo comercial e já voltamos com aí a diretoria. Nós temos os jogadores para falar da ansiedade do campeonato que vai começar amanhã aqui no Estádio Olímpio Barreto. Eu já volto. Já inaugurou em Apucarana, Lojas PA, utilidades domésticas, brinquedos, material escolar, ferramentas, presentes, maquiagens, bijuterias, decorações, eletrodomésticos e uma infinidade de produtos para você e para o seu lar. Tudo com os melhores preços da região. Lojas PA, lugar de variedade, qualidade e muita economia. Já inaugurou na Avenida Curitiba 945, em frente à Seralê. Lojas PA. Baterias Scarpe, do amigo Saulo. Baterias para carro, motos, máquinas, nacionais e importados. A Baterias Scarpe do amigo Saulo cobre qualquer preço do concorrente. Não deixe seu carro na mão, nem no acostamento. Baterias Scarpe, a solução do momento. Assistência especializada com colaboradores treinados para melhor atendê-los. Desde 1985, lojas na Avenida Minas Gerais, 1971, saída para Curitiba, e Avenida Governador Roberto da Silveira, 920, saída para Maringá. Disque Socorro, 3423-7633 ou 3047-3008. A Baterias Scarpe do amigo Saulo cobre qualquer preço do concorrente. Supermercados Alvorada, tem o melhor preço para você. Onde comprar é um prazer. Aqui seu bolso é comprovada, no seu dia a dia tem mais Alvorada. Maranata Lanches e Pizzaria, é um lugar gostoso, é um ambiente de família. Maranata Lanches e Pizzaria, lugar certo para o encontro entre amigos. Um local agradável. E servimos lanches, pizzas, sucos, porções, bebidas em geral. Temos também disque entregas. É só pedir que entregamos rapidinho na sua casa. 3423-4375 ou 9911-4043 ou também o 9911-7334. Servimos lasanhas, calzones, deliciosas panquecas e, claro, as pizzas saborosas assadinhas diretamente do forno para você. Faça o seu pedido e nós vamos entregar. Etique Gil, loja especializada em etiquetas e aviamentos, com fabricação própria. Neste período de pandemia, vendemos também máscaras laváveis e descartáveis em vários modelos. Álcool gel em frascos de 1 e 5 litros. E atenção, empresários do vestuário e boné. A Etique Gil fornece TNT, elásticos, fitilhos plásticos, entretelas, botões, alma para camisetas, carneiras, viés silcado, linhas para
para todos os tipos de costura, embalagens, etiquetas adesivas resinadas, bordadas. Na Etique Gil tem tudo isso e muito mais. Venha conhecer nossa loja, Avenida Munhoz da Rocha, 167, atrás do Shopping Centro Norte, em Apucarana. Ou ligue 3202-2700. Etique Gil, loja especializada em etiquetas e aviamentos, com fabricação própria. Loja Barreto Eletrônicos. A Barreto Eletrônicos agora ficou ainda melhor. Além de celulares, caixas de som, acessórios. Agora você encontra a camisa do seu time preferido. Bonés, camisetas de diversas marcas, bermudas, moletom e uma variada linha de tênis. Lá você encontra bonés a partir de R$20. Tênis All Star, Nike, Adidas, New Balance, Oakley e Lacoste a partir de R$80. Celulares de última geração nas marcas Samsung e Xiaomi. Fones de ouvido, perfumes e muito mais você encontra na Barreto Eletrônicos. Parcelamos suas compras em até 10 vezes no cartão. A Barreto Eletrônicos fica no Terminal Urbano Box 20. Fones 43 3033 3883. Barreto Eletrônicos, do amigo Michel. Na Leve Limp, você pode confiar. O meu produto de limpeza, na Leve Limp eu vou comprar. Nossa loja fica localizada na Rua Doutor Munhoz da Rocha, 966. Fone 3047-0094 ou 99962-4340. Leve Limpe, você pode confiar. Vidraçaria Multividros. Há mais de 20 anos no mercado, servindo a Apucarana e toda a região. A Multividros está presente nas pequenas e nas grandes obras. O pessoal altamente qualificado para atender as necessidades do seu empreendimento. Trabalhamos com fachadas comerciais, residenciais, portas de sistemas deslizantes, boxes, janelas, corrimão para sacadas, fachadas estruturais e muito mais. A Multividros fica na Rua Cristiano Guzmão, número 1428. Telefone 43-3424-7300. A sua mente cria, seu coração indica e a Multividros realiza. Multividros, há mais de 20 anos atendendo a Apucarana e região. Estrogonofe do Olavo, o verdadeiro e delicioso estrogonofe do professor Olavo, agora na sua casa, aberto de terça a sábado para jantar e também sábados no almoço, somente delivery. Rua Oswaldo Cruz, 1350, 99625-3102. Estamos de volta no nosso programa do esporte, né? Trazendo o segundo, deu um probleminha de áudio aí, mas já nos alinhamos aqui. Bom, gente, agora a gente vai falar com quem vai estar lá no gramado fazendo história dentro do jogo, né? Falamos com o vice-presidente, nós vamos falar agora com o nosso meio atacante, centroavante, não é? Ele é o volante do time, né? Que está aqui comigo. Está chegando aqui um dos meninos que vão estar amanhã, com certeza. Vem cá aqui, o Nelsinho. Nelsinho, tudo bem? Tudo bom. Que pressão é essa para começar o jogo? Essa tensão aí de vocês concentrados agora para o almoço. E aqui só aguardando eu no programa, é claro. Obrigado por você estar aqui, por você estar descansando. Como é que é a expectativa de estar começando o jogo amanhã? Bom, primeiramente, obrigado pela oportunidade de estar aqui falando. A gente está muito ansioso, mas eu acredito que nós trabalhamos muito bem. O grupo todo tem se dedicado bastante, então acho que tudo aquilo que a gente tem plantado a gente vai colher amanhã e, se Deus quiser, sair com uma bela vitória, uma bela estreia. Como é que foi os treinamentos aí? O time está quase encaixado ou no decorrer do campeonato você acha que encaixa mais ainda para o torcedor? Então, acredito que o time trabalhou muito bem, muito firme, que nem eu falei. O time está encaixado, mas é claro que a gente sempre tem que estar melhorando, né? Sempre buscar uma melhora. Mas o Bruno treinou a gente, fez treinos muito bons e, se Deus quiser, amanhã, que nem eu falei, a gente vai conseguir sair com essa vitória nessa estreia. Que bacana. Boa sorte pra você, viu, Nelsinho? Boa Obrigado. Sorte que você é o volante ali, juntamente aí com a tua equipe, para buscar essa primeira vitória, que é importante pro caminho, né? É lógico que é árduo, né? 28 dias de competição, já tá decidindo quem que vai pra principal. É muito rápido, né? Domingo e quarto, vocês têm que estar muito centrado, né? É um campeonato muito rápido, que eu acho que vai subir quem erra menos, e a gente tá bem concentrado, tá bem focado.
É um grupo muito bom, um grupo de trabalho que tem se dedicado bastante. E a gente tem tudo, com toda a estrutura aí que o Apucarana, o Douglas tem nos dado, a gente tem tudo para conseguir esse acesso. Tá certo. E aí, meu assim, bom descanso para você, tá? Obrigado, agradeço de coração, tá? Obrigado. Uma boa sorte para nós amanhã. Tá certo. Aí o Nelsinho falando aí com a gente. Aí a expectativa dele de estar jogando. Agora eu quero trazer, primeiramente aqui, mais um dos integrantes, né, que faz parte da comissão. Não é o Douglas sozinho. O Douglas não toca o futebol sozinho. Eu tenho uma equipe que trabalha com o Douglas. E essa equipe veio hoje, especialmente, testado o Covid. Parece que o Tião testou 4 vezes o Covid essa semana, né? Ele vai mais ou menos isso aí. O Tião vai estar fazendo comigo aqui. Só que vem chegando aqui o Tião. O nosso parceiro, amigo do Tião, quero lembrar todos os meus parceiros hoje do programa do esporte, a Leve Limpe, nossa cidade da Carana, que limpa todo mundo, todo o pessoal aí que trabalha junto comigo, a Multividos, a nosso Mercado Alvoradas hoje tem, o Supermercado Alvorada hoje tem ofertas para você no sabadão, a nossa Maranata Lanche, obrigado aí, o Wilson. O pessoal da Maranata Lancha aí que faz junto parceiro com a gente, o Estrogonofe do Olavo, há anos aí o Estrogonofe do Olavo está junto com a gente aí também. Hoje é sabadão, hoje é dia de pegar o Estrogonofe de frango e de carne. Tem aí os nossos parceiros, a Lojas PA, 8 mil itens. A loja PA tem aqui na cidade de Apucarana para você. Então, tudo, os nossos parceiros hoje, eu agradeço no programa todo ele especial. Vem aqui comigo o nosso diretor Tião. Tudo bem? Quanto tempo faz que eu não te vejo, né? Um prazer depois da pandemia, estamos juntos. Tião, e esse coraçãozão teu aí, pronto para curtir esse jogo, pronto para mais uma disputa desse time aí que vocês tanto amam? O coração está o ano inteiro, né? Porque mesmo com a pandemia, as atividades tiveram que ser cessadas, mas na parte administrativa continua tudo igual. Certo. A administrativa é o que vai dar o suporte para... Chegou agora na volta do campeonato, já está tudo organizado. Para não ter falha. Isso aí é importante, né, Tião? E esse trabalho que foi feito com a diretoria toda aí nesse meio de tempo de pandemia, dando aí garantia para os jogadores, estando todos eles bem, é uma alegria de saber que nenhum, né, durante esse período de 20, 30 e poucos dias, nenhum constou o Covid-19. Isso é importante, né? Sim, porque seguiram as orientações médicas, né? A comissão também orientou o que tinha que ser feito, o que tinha que ser seguido. Aí que fizeram. Seguiram as regras certinho que o clube ditou, não tivemos problema algum. E se Deus quiser, os outros clubes têm que estar fazendo isso, né, Tião? Porque, no caso, o que a gente está fazendo certo, a gente vai se enfrentar com os outros adversários. Espero que estejam fazendo certo o que o time do Apucarana está fazendo, né? Ah, mas está fazendo, porque todos são responsáveis, né? Uhum. O time, talvez uma peça ou outra fale, mas em parte administrativa, todos os times daqui do Paraná, até agora que nós tivemos conhecimento, eles... orientam bem e tem que seguir a regra. Se não seguir a regra do time, não tem como o time ser ocupado por um atleta ou outro ser infectado. Agora, Fontana, coloca as imagens do campo lá. Tava com saudade, Tião, de ver esse estádio aqui. Agora ficou bonito, o vermelho, preto e branco. Agora ficou a cor do estádio. Agora ficou a coisa linda. Chegou a arrepiar o Tião agora que chegou aqui vendo esse estádio, Tião? Eu já vi na transmissão sua e vi, cheguei aqui ao vivo aqui. Tá lindo, bem cuidado. Que bom, como pronto, sempre, né? Pronto como pro sempre, esporte. Como sempre, tá sempre bem cuidado, pronto sempre. Pro só esperando no jogo de amanhã. Tá aí, tá certo aí. Tá o Jabá ali que trabalhou 24 horas, tá junto com o Douglas ali, né? Esse aí que tá ajudando o pessoal aí, o pessoal trabalhou bastante. E parabéns mesmo que tá muito bonito. Gente, esse menino aqui, o Tião, né? Esse aqui a gente ganha como amigo. Amigo, você não para ter amigo, você não tem que comprar. Amigo vem por acaso. E eu considero todos esses meninos que desde 2018 junto, né, Tião? 2018. E a gente vê, chora junto, contente junto. Eu acredito que esse ano, então, nós vamos subir. Olha, foi feito para isso. Já começou com a escolha do treinador. Douglas botou vários nomes na mesa. Ele tinha a preferência dele. Que no final mostrou tudo, falou esse. Aí todo mundo no consenso já começou. E algumas vezes nós começamos um pouco errado. Certo. Treinador. Ele é o comandante do time dentro do campo. Ele que tem que comandar. Então esse ano nós começamos certinho já. Escolhemos um ótimo treinador. Correto. Tem currículo profissional.
foi atleta. Então ele sabe tudo isso aí. Novo, agora a parte administrativa é nossa. O campo é dele. E os jogadores se viram lá no campo. O jogador se vira. É isso aí. Ou o treinador que bota isso para correr. Esse meu vice-diretor, esse meu diretor aqui, o Tião, é o seguinte, é desse jeito mesmo que ele fala. Né, pessoal? Você conheceu o Tião, tá aí. Obrigado, Tião, que tem que trazer mais vídeos do programa. Eu também, eu até daqui a pouquinho volto. Obrigado, Tião. Tá obrigado pro povo. Amanhã acompanha a gente pelo YouTube, né? Isso. Pelo YouTube. E vamos sorrir com a vitória amanhã. Tá certo. A nossa, o campeonato tá chegando. E o ano que vem nós estaremos na primeira divisão. Tá aí. Tião, chegando aí. Tião aí falando com a gente. Aí falando do programa do esporte, falando aí na diretoria dele, com esse trabalho que está fazendo o Centrão para o Canal do Esporte. Agora está um aniversariante especial. Esse aniversariante tomou um banho de, eu acho que foi de ovo, né? Pega aqui. Ele tomou um banho de tudo. Eu acho. Ele tomou banho de tudo. Ele tomou banho de tudo, né? E nesse caso, né? Eu que armei. Ele está bravo comigo, disse que eu que armei esse negócio para ele, né? E eu vou falar bem certo pra você ao vivo, o presidente mandava, ô cabeção, tá vendo, vai lá. E eu nem se ligava, eu virava a câmera, não é a câmera, seu... Era você, vem cá, meu amigo, tá aqui ao vivo na televisão comigo. Boa tarde. Meu centroavante, onde foi aniversário, quantos anos, onde, comemorar junto com a gente? Vem da onde? De São Paulo. E a função sua é fazer gol, claro, sim, né? Com certeza. Como é que foi essa pegadinha ontem? Você estava esperando? Não estava esperando não, mas foi legal, né? A interagir um pouco com o grupo. Foi bom pra gente. Como é que tá a sua expectativa para começar o campeonato agora, amanhã? Contagem regressiva daqui a pouco. 24 horas você já tá no aquecimento. A ansiedade tá grande, né? O palco tá montado pra gente fazer um belo espetáculo e sair com os 3 pontos. A função sua é, claro, deixar nós felizes, o torcedor? Gol? Sim, com certeza. Espero fazer bastante gol aí pra gente. Na entrevista passada, você tem um parentesco, né? Um parente bem próximo de você, que jogou com o meu time. Sim. O segundo time meu do coração, que é o Palmeiras. Sim, Gabriel. Gabriel Jesus. Sim. E você não tem nada a ver com o Gabriel Jesus. Você é o... Ele é um estilo, eu sou outro, né? Você é você e ele é ele. Eu sou mais força, diferente, né? Tá certo. Mas tem que fazer gol. Tem que fazer gol. Como é que foi os treinamentos? Bruno, bom, puxou a orelha? Bom, tem que puxar, né? Quando a gente erra, tem que puxar. Tá certo. Tá aí, vamos descansar, vou deixar vocês descansar. Obrigado por você ter vindo e boa sorte amanhã aí nas 4 cantos aí na área grande nossa aí. E faz um gol e vem pra galera comemorar. Com certeza. Quer mandar um abraço pra alguém? Pra família só. Um grande abraço. Tá. Um beijão. Tá certo, obrigado. Esse aqui vai fazer gol. Agora há pouco nós falamos com o menino que vai defender, joga no meio de campo, né? Vai jogar no meio de campo. Aí no caso, opa, no caso, não sei se tá com áudio aí, Fonta? Puxei aqui o capo. Esse menino aí vai fazer o gol pra nós. Agora eu vou trazer aqui o treinador Bruno Simon. O Bruno Simon vai falar pra nós. Será que ele vai contar quem que vai entrar jogando? Hein? Será que ele vai entrar, contar quem que vai entrar jogando amanhã? Ele está com 30 jogadores ali. Eu não queria estar com esse problema na cabeça dele, né? Ele está com problema nada. Daí o Bruno, ele é profissional, é o treinador que vai comandar o time do Apucarana Esportes. O time do Apucarana Esportes é amanhã, né? Ali na beira de campo. Eu acredito que vai começar tudo bem. Desce aqui embaixo, Bruno. Que aí, ó, aqui o Bruno é um pouco maior que eu. Eu vou chegar mais perto dele aqui. Daí ele fica uma... Não, pode chegar aqui, Bruno. Você vai ficar muito... Aqui, eu vou ficar bem pequenininho perto do Bruno, né? Boa tarde, Bruno, tudo bem? Boa tarde. Prazer estar aqui de novo. Que legal, né? Chegou diferente hoje, né? Ao vivo aqui no estádio. Que legal, né? E outra coisa, 28 dias, 32 dias de trabalho, faltando 24 horas para a bola rolar, para valer buscando os 3 pontos. Como é que está a ansiedade do Bruno? Como é que o Bruno chegou agora com essa equipe que a diretoria te ofereceu? Você ajudou ele a montar o time? Como é que tá o Bruno aí, coração dele? Ah, é importante, preparamos bem, né, para esse momento. A gente sabe da importância que é buscar o acesso. A cidade precisa disso, o clube se preparou para isso. Então agora é os ajustes finais durante a competição. A gente sabe que é uma competição muito acirrada, mas estamos confiantes para fazer uma boa estreia dentro de casa. Bruno, como que você viu a equipe? Evoluiu muito do primeiro amistoso, segundo para o terceiro? Das semanas, a evolução, você viu notória no grupo? Como é que tá? Claro, lógico, isso aí foi importante, né? A gente começou
passar alguns conceitos que a gente acredita importante, jogadores absorveram o que a gente precisava e, sem dúvida nenhuma, do primeiro amistoso até agora, a gente teve uma evolução muito grande e a gente acredita muito que a partir do campeonato a gente vai continuar evoluindo. Gramado pronto, campo pronto, arquibancada bonita, amanhã o jogo 15h30. Você tem coragem de dizer basicamente o time que entra ou você está estudando ainda para dar aquela opção final? Ainda não está numa dúvida? Como é que está a cabeça do treinador ainda? Não, na verdade, a gente trabalhou para chegar nesse momento com as coisas praticamente definidas, né? A gente tem agora, hoje, para descansar, o time praticamente já está definido. Mas lógico que não tem por que a gente revelar agora, vai ficar mais 45 minutos antes da partida. Mas os jogadores que estão aqui estão compenetrados, estão comprometidos e quem jogar vai dar conta do recado. E outra, quando você falou no começo do campeonato, você disse que o campeonato é muito difícil. É domingo e quarta, domingo e quarta. E o clube montou um elenco de posição de jogadores de níveis iguais. Para você que é treinador é muito importante isso, né? Cara, Douglas, diretoria, fizeram toda a parte extra-campo, de dar qualidade para nós, dar estrutura para a gente trabalhar. E graças a Deus hoje tem uma recomposição no grupo, né? Então a gente pode rodar o elenco com a maior tranquilidade. Os jogadores que estão aqui sabem disso, que a qualidade está boa. Os jogadores que de repente não saem jogando, eles podem entrar e mudar a cara da partida e até também buscar pelo seu espaço, né? Então a gente não tem 11 titulares, sim um grupo forte, um plantel forte, que vai buscar do primeiro ao último minuto o acesso. Isso que é o importante, né? Bruno, você teve algum problema? Tem alguém que está no departamento médico que deu problema? Eu sei que o Rico não pode, né? É uma peça importante, né? O Rico foi um jogador que chegou um pouquinho depois, né? Acabou tendo uma lesão em um dos treinos da semana passada. Esse jogo ele está fora, mas a gente pensa já em contar com ele a partir da segunda rodada. Mas a gente sabe que os jogadores que estão à disposição vão dar conta do recado e já estão treinando durante a pré-temporada toda para isso. Muito bom. Você não quer falar, mais ou menos, mas a gente mais ou menos já sabe que a gente acompanha aqui alguns jogadores aí que estão no gol. No gol nós temos aí o Matheus e o Rudy, baita jogadores, né? Ali na zaga você tem, os quatro zagueiros teus que você tem também que estão na briga ali, né? Briga, fala assim, briga sadia, gente, tá? Então nós temos ali jogando de pão, ali do outro lado Vitor, temos o Vidal, temos o Gatti, temos o Bruno Alemão, Thiago também, né? E no outro lado nós temos, é claro, né? No outro lado ali na Birubiru e o Romário, né? Temos o Biro e o Romário. Lá no meio de campo, tem um salseiro bom ali, né? Quem que tá ali no meio de campo contigo? Na verdade tem bastante jogadores, temos o Serginho, temos o Nelson, temos o próprio Gatti que pode fazer ali. O próprio Alemão faz também, o Pacato, o jogador que chegou um pouquinho depois na pré-temporada, mas também tá uma briga sadia e o jogador que tiver daqui a pouquinho melhor começa jogando, mas a reposição é certa e a gente vai precisar contar com todos. Lá na frente tem os goleadores. A gente precisa dos caras, né, cara? Que possam fazer gols, os caras que tem um bom arremate final. A gente acredita muito neles, a gente confia muito nos jogadores. O próprio Wilson, que estava aqui agora há pouco, a gente acredita bastante. O Rodrigo Paraná também, que possamos fazer uma grande partida, muito motivado, sabendo da expectativa que é a estreia, né? Mas estamos focados, precisamos fazer um grande jogo. Tá certo. Então, o Bruno falou, vou dar um descanso pro Bruno, porque o Bruno sabe daqui a pouco vai descansar. Nós vamos tirar uma foto daqui a pouco com a diretoria toda que está aí. Bruno, obrigado por você ter vindo. Boa sorte amanhã, né? Gostaria que muito que você passasse um recado para o torcedor. Como que está o time no exato momento, poucas horas antes de estar para o campo? Primeiro, obrigado pelo convite, né? Sempre está bom estar no seu programa. Para o torcedor, deixar o recado de que nos acompanhe nas redes sociais, né? Esse ano é um ano atípico, não vai estar presente no estádio. Mas aqui dentro de campo, a gente vai fazer o máximo possível para sair com a vitória. E honrar a camisa do Apucarana e o nome da cidade também, porque o time merece estar na primeira divisão e a gente tem totalmente a conduta que possa chegar na primeira divisão. Tá certo, o Bruno agora vai descansar. Gente, olha, tá vendo? A gente tá trazendo todas as pessoas que vão fazer parte dentro desse futebol. Agora, Bruno, agora a gente vai estar conversando, claro, com o último que fala aqui para nós, que sempre falou, sempre bateu papo. Foi o primeiro encontro nosso em 2018 no campo lá do campo da Rank, né? Eu tive o prazer de conhecer o presidente Douglas Rodrigues de Lima, o Douglas, e ele hoje está aí com toda a sua diretoria, com toda a equipe. Não está dormindo, tá, gente? Ele acorda acho que 4 horas da manhã, que ele fala de coração para mim que ele não está dormindo.
E ele fala também que não sabe como que vai chegar esse momento, né? Esse momento aí é muito importante, né? Importante para o time, importante para começar bem. Temos o Andraus aqui. Já na quarta-feira a gente vai lá para São José dos Pinhais, contra o Independente São José dos Pinhais. Depois a gente volta aqui para o domingo de novo. Já vamos jogar de novo. Quarta-feira viaja de novo. Pena que quarta-feira já é pertinho, né? Já é ali em Rolândia. Mas é essa rotina. Vem para cá, Douglas, presidente do Apucarana Esportes. Douglas, primeiramente, obrigado mais uma vez, né, no programa do esporte. E dorme. Todos que nos acompanham pelo... Sim, toda a diretoria, e vocês da imprensa que acompanham o dia a dia do clube, sabe que é um momento muito especial para a cidade. Então, eu particularmente tô bem ansioso e isso está me atrapalhando nas noites de sono. Mas faz parte, né, de você, que sei que é o presidente, comando toda a equipe, diretoria apoiando, sei que é um importante todo mundo aqui apoiar nesse momento, que é o pontapé inicial, né, Douglas? Isso é verdade. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar, agradecer a toda a diretoria que me ajuda fora de campo. Quero deixar bem claro que não, o time de futebol não é só os guerreiros na arena, tem uns guerreiros fora também, que é um trabalho bem árduo, um trabalho onde se a gente se dedica muito para que aconteça esse evento dentro de campo. Então eu quero agradecer a eles aí, a diretoria que me acompanha, e se Deus quiser, amanhã a gente vai fazer um grande jogo aí contra o Andraus. Douglas, como é que foi essa correria de Covid-19 essa semana? Só pro torcedor, eu vou falar na frente, torcedor. A gente fez duas vezes o teste Covid. Foi a correria danada. As duas vezes, graças a Deus, tudo 100%. Mas foi estressante essa semana, Douglas. Foi sim, devido ao prazo, né? Os laboratórios aí estão sobrecarregados para estar enviando os resultados para a gente antes do prazo cedido pela federação. Então a gente correu muito essa semana, com uma semana onde não somente os atestados do exame Covid, como a inscrição dos atletas no campeonato, o próprio BID leva de 1 a 3 dias para aparecer. Então foi uma semana muito agitada, onde nós que trabalhamos nos bastidores da bola, trabalhamos muito, mas é sempre assim, né? Para a gente tudo é mais difícil, mas Deus está no controle de tudo e chegamos hoje aqui, graças a Deus, com todos os jogadores no BID, todos os jogadores testados e negativados. E o que vale agora é o coração aqui dentro, vermelho, preto e branco, estádio limpo, lindo, maravilhoso. E o torcedor aí, quando que vem, se Deus quiser, vamos ter aqui o time na elite do futebol paranaense. Contagem regressiva, né, Ademir? A gente conta aí 24 horas para a bola rolar e 43 dias para a gente conquistar tão sonhada vaga, a primeira divisão. O estádio está espetacular agora nas cores do Tricolor do Norte, Dragão. Agradecer a todo o pessoal que trabalhou aí, que fez esse palco ficar espetacular como está agora. Então agora todo mundo fez a parte. Agora falta só eles, nossos guerreiros aí dentro de campo. E a gente tem certeza que é um grupo de homens em primeiro lugar, grupo de pai de família, onde cada um deles vai buscar o seu espaço dentro do futebol mundial. E um primeiro passo para colocar o time na primeira divisão. E subsequente a gente vê uma melhoria para cada um. Tá certo, Douglas aí, estando junto com a gente aqui nesse momento final do nosso programa do esporte. E lembrando todos que amanhã, 15 horas e 30 minutos, a bola rola. E a gente vai estar passando no portal do clube. Houve um começo de conversa de transmitir pelo canal 38, mas é da questão de, a gente fala dos atletas, direitos, direito de imagem, não foi possível. Então a gente vai passar, né, Douglas, no canal do nosso portal do Apucarana Esportes, amanhã ao vivo, vamos dar a notícia, né, com Sim. três câmeras aí, né, Fontana? Tem algum presente para dar para o pessoal? Três câmeras, tudo aí para vocês, com o Regis Martins, meu amigo Regis, né, que sempre... É uma coisa legal, né, Douglas? O Regis sempre dava o áudio para nós. Agora ele vai dar o áudio, a voz dele pro clube, né? O Regis é espetacular, narrador aí, muito bom. Eu falo para ele que ele traz emoção à partida. E a todos vocês aí que nos acompanham, fiquem atentos nas redes sociais. Que nós vamos divulgar o canal aí. Quem já está seguindo o canal do clube, seja bem-vindo quem for entrar. Se Deus quiser, amanhã vamos fazer uma transmissão muito melhor do que os anos anteriores, com uma estrutura um pouco melhor. Sendo assim, você em casa que não vai ter a direito a ver o espetáculo ao vivo, pelo menos acompanha aí pelo YouTube, pelos bastidores aí, que vai ser uma transmissão bacana. E tem grandes profissionais por trás, Ademir é um deles, todo o pessoal da produção aí. Aí, então, aí é isso que vai acontecer. Amanhã no youtube.com/
TV Apucarana Esportes, tá? Você pode entrar, procurar TV Apucarana Esportes no YouTube, que você vai encontrar lá o portal do clube. Talvez amanhã a gente tenha a confirmação do presidente, a gente vai subir também, às vezes, pelo Facebook do clube. Só podem ser transmitidos nos portais dos clubes, ou seja, somente foi feito o acordo, né, Douglas? Isso. Foi feito a assinatura com as federações, isso, né? Todos os clubes aí entram em comum acordo para poder transmitir os jogos pelo canal do clube. Então, o time mandante tem total direito sobre a transmissão dos jogos em casa. Tá certo. Obrigado, Douglas. Obrigado a você. Agora a gente vai para a foto oficial, o pessoal está descendo lá, né? Os jogadores estão descendo lá com o uniforme novo. Dá uma fechada lá na câmera, lá com o pessoal chegando com o uniforme novo lá, ó. Aquele lá, o pessoal do clube está chegando lá embaixo, lá, para nós tirar a foto oficial do clube com a diretoria. E aí, ó, já para a gente mandar para a rede social também, né, Douglas? É isso aí. Para mostrar o nosso elenco do Apucarana Esporte com uniforme novo, não é isso, né? É, isso foi prometido no começo do trabalho, assim mesmo até para você, que a gente estava preparando todos os atletas para, num momento especial, oportuno, a gente apresentar para toda a cidade, todos os torcedores de Apucarana, que a torcida do Apucarana não só está no Paraná, está distribuída pelo Brasil todo. Isso fique bem claro na nossa transmissão, né, Demi, que a gente tem acompanhado. Então, a você, o pessoal do Nordeste tem enviado mensagens, que está acompanhando o clube. Então, a gente fica muito feliz em poder apresentar o clube para vocês. E, se Deus quiser, uma boa transmissão amanhã para vocês acompanhar o jogo aí à distância. Tá certo, gente. Bom, obrigado aí, Douglas. Pode ir lá para nós tirar a foto. E, ó, a gente está também aí, viu, Fontana? Está se despedindo aí do ar. Avisa para o Pós-Cabeça preparar lá que vem aí o nosso Felipe, o repórter selvagem. Lembrando que o nosso time de futsal também, o Locomotiva, joga em casa, sem torcida hoje, aqui contra o Itambé. E o time do Apucarana Futsal joga fora contra o Cambira. É o Campeonato Paranaense da Série Bronze. Rola hoje também aí na nossa cidade de Apucarana. E vocês amanhã fica ligado aí, então. A gente vai estar entrando aqui juntamente com toda a equipe aí do Fontana Produções, trazendo o jogo ao vivo no portal. Uma pena que a gente não pôde levar aí para a TV, por causa dessas questões aí de atletas, né? Direito de imagem, para canal aberto, mas você pode estar acompanhando o canal do clube, no TV Apucarana Esportes, TV, youtube.com, TV Apucarana Esportes. A você, meu parceiro, a vocês, meus amigos, que me ajuda, né, a trazer o esporte, mas essa aí que a gente traz para você. Agora, de vez em quando, a gente vai fazer alguns ao vivo também para trazer onde que está acontecendo o esporte. Um abraço, bom final de semana e, se Deus quiser, segunda-feira a gente está ao vivo lá no estúdio trazendo a vitória dos times nossos de Apucarana, tanto futsal quanto o Apucarana Esportes, aí trazendo os 3 pontos valiosos aqui para o Apucarana Esporte contra o Andraus e os meninos do futsal. Um abraço e com Deus!